Olá, ouvintes da Onda Oeste. Aqui é o Dr. Paulo, prefeito de Piuí. Estou aqui para comunicar que as obras de reforma da Feira Livre na Rua Getúlio Vargas se iniciaram nesta segunda-feira. Dizer que nós temos um cronograma a ser cumprido no prazo de 6 meses e, dentro desse período de execução da obra, nós iremos fazer alguns ajustes para o funcionamento da Feira Livre, tanto o funcionamento da feira no dia de quarta-feira quanto no dia de domingo. Nós, da administração, conversamos com os feirantes que ocupam, né, que praticam ali o seu comércio, e iremos utilizar parte da estrutura da feira, que não estiver sendo reformada no momento, e a outra parte ficará em frente ao colégio, onde a prefeitura irá disponibilizar a estrutura de tendas para que tanto os feirantes quanto as pessoas que compram, né, que utilizam aquele espaço, sintam o máximo de conforto e segurança possível no uso desse local durante o período de execução da obra. Nós, a administração, e vocês também que estão me escutando, sabemos que toda obra causa transtorno. Então, de antemão, eu peço um pouco de paciência, porque esse transtorno ele é necessário para que nós possamos juntos colher os frutos dessa obra no futuro. Um abraço a todos, fiquem com Deus.